Que? Eu sabia que na cara corta. Eu estudo na TPT em quarta classe. Se tivesse ali, tenho 10 anos. Makua manene yaseliwa vale honro mata. Uso da escola que escreve aprender. Makua manene yaseliwa vale honro mata. Meu nome é chamado Fátima Zébio, tenho 15 anos. Costuma varrer, lavar pratos, costuma ir no bolso, criar ar, começar a escrever TPC, acabar. Desenhaste para comer para ir na escola. Aqui é na sala, aqui é onde que trabalha meu pai. Eu gosto de dormir aqui. Aqui é o lugar que dorme meu pai e minha mãe. Aqui é um quarto do meu avô, aqui. Aqui. Essa aqui é pipi. Essa aqui são os livros do meu. Aqui é um quarto. Estou a dormir aqui. Beleza. De manhã. Aqui gosto de sol. Eu quero professor. Gosto de brincar assim da minha casa para poder traçar o cabelo. Eu quero estudar francês para ensinar português. Eu gosto da escola porque meus amigos estão lá a estudar. Eu quero estudar a mente e literatura. Eu sou Silvestre, são todos os meus amigos.